Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Irmandade. E hoje, que alívio, gente. Foi uma semana difícil. Primeiro o Delete fez uma casa em cima da minha casa. Depois o Apu sumiu com todos os meus itens e escondeu nessa montanha. Porém, ele passou as coordenadas erradas pra mim. Então eu tive que achar na sorte meus itens. E agora, finalmente, depois de dois vídeos, eu finalmente posso ir pra casa sem ter ninguém ferrando a minha vida. Antes de começar também, né, já queria pedir pra todo mundo, vai lá no vídeo do Apu e do Delete, comenta pra eles pararem de me maltratar, sério. Eu tô sendo muito injustiçado no servidor, isso não tá legal não, tô sofrendo aqui. Enfim, vamos pra casa. E ó, e hoje vai ter um projeto bem legal, porque eu quero começar a nossa fornalha industrial. Começar não, eu quero terminar. E vai ser uma coisa legal, porque a gente fez a construção só pra isso. Enfim, o que que você... Eu tô com medo. Toda hora trollagem. Oi, vizinho, fiz uns biscoitos. Aceite como forma de gratidão. Assinado, Letin Del Play. Tá, ó, eu tô com medo, então deixa eu dar uma olhada aqui. Não é bom com armadilha, tá? Ó, biscoito de verdade. Legal. Aí, legal. Gostei, o Delete fez uma coisa legal. Eu tenho um presente pro Delete depois, ele vai gostar também. Enfim, pro vídeo de hoje, a gente vai fazer a nossa fornalha industrial. E pra isso, seria uma boa eu ter um livro de Fortuna 3. Será que tem aqui? Tá. E será que eu consigo encantar com Fortuna 2 aqui? É, pelo jeito vai ter que ser com Fortuna 2. Tá. Pra fazer a fornalha industrial, precisa de algumas coisas. Uma delas é comparador. Mas o Delete já pegou quartzo pra gente lá no Nether. Então agora a única coisa que falta é a gente ter muita. Mas muita. Muita não, muito, né? A gente precisa de muito ferro pra fazer funil. Eu acredito que o que eu tenho aqui não seria nem perto do suficiente. Então, ó, eu acho que já tenho tudo que eu preciso. Eu tenho uma picareta boa, tenho tocha, tenho comida. Tenho comida em dobro, que o Delete trouxe comida, que legal. Tenho a minha pá, tenho o meu arco pra me proteger. É, acho que eu tô bom, vou minerar um pouco. Mas antes, eu queria dar uma passada aqui pra gente dar uma pensada no nosso projeto, né? Aliás, deixa eu ver o que tem de novo aqui, se tá rolando alguma coisa nova aqui. Por aqui não tem nada, né? É legal. Ficando bonita a vila, tô gostando. Queria mudar todas as suas logo. Uma coisa que vocês me falaram era que pra eu vir aqui na porta do Apu contar 1, 2, 3, 4 blocos e quebrar aqui. Nossa, ele pegou 40 diamantes do Delete emprestado, sendo que ele tem 39 aqui. Estranho. É, acho que é só. Bom, vamos minerar, mas eu não sei se é uma boa minerar aqui ou longe. Vamos pegar o Luma. Bom, o meu plano é eu conseguir pelo menos 2 packs de ferro. Eu acho que não vai ser tão difícil e vai ser até que rápido pra fazer isso, porque ferro é bom. E aliás, se tudo der certo, esse sábado, às 11 horas, vai ter uma live aqui no Minecraft Irmandade. Então, ó, bota o despertador aí no celular, ativa o sininho do canal, vê aí o que você faz, mas ó, não perde a live, hein? E aproveitando também, se algum dia desse mês a gente ganhar 1000 inscritos em um dia, eu vou postar 2 vídeos. A gente já ganha uma média de 700, então não é tão difícil pra vocês aí. É só mandar o canal pra algum amiguinho aí que a gente pode chegar nessa meta, beleza? E também já vamos tentar bater a meta de 6000 likes. Ó, quando eu falar, já todo mundo dá like. 1, 2, 3, já. Agora eu quero ver chuva de like, hein, galera. Eu quero achar uma caverninha, mas não precisa ser uma caverninha bunda, né? Tem que ser uma caverninha pelo menos mais ou menos. Nossa, aqui já é mais ou menos, né? Tá, o Luma tá no menos 8, 3, 4, 6, 4, 0. Nossa, aqui é o 0, legal. Ó, então o meu cavalo tá nessa coordenada. Agora é só pular lá e minerar. É, pelo jeito agora vai ser uma sessão bem longa de mineração. Ó, comer os biscoitinhos aqui. Biscoitinho do Delete é top, hein? Gostei. Delete é legal. Eu vou fazer uma surpresa pro Delete ainda. Vou agradecer. Né? É porque, assim, ultimamente, todo mundo só tá judiando de mim, né? Então, Delete fez um presente, eu gostei, mano. Eu quero agradecer ele. Eu quero mostrar que gentileza gera gentileza. Porque aqui os caras só tá maltratando, mano. Tá, peguei todo o ferro dessa caverna e já acabou tudo, pelo jeito. Já vou sair daqui, então. Deixa eu pegar esse carvão, que também carvão é importante nesse momento. Tá, eu acho que agora que eu saí dessa caverna aqui, eu vou procurar outra já. E daí já vou começar a minerar mais. Porque eu não consegui nada ali, quase. Vamos continuar pra cá, mano. Vou minerar nesse bioma aqui, vai que tem alguma coisa melhor aqui. Ó, ali tem uma caverna já, deixa eu dar uma olhada se ela tem profundidade. Não, mas se eu achar uma caverna aqui nesse bioma, eu vou minerar aqui. Olha, uma caverninha até que legal, vou entrar ali. Nossa, tem muito carvão aqui, eu acho que eu vou pegar todos os carvões. Eu não sei vocês, mas eu acho que pegar carvão é sempre uma ideia muito boa, por causa que daí, primeiro que é uma fornalha industrial, então tipo, combustível não é infinito. Então cada um vai ter que usar o seu combustível, então quando for usar, eu quero ter meus combustíveis, sabe? Caraca, olha quanto carvão tem mais aqui pra pegar. Essa caverna aqui parece boa, vou explorar ela inteira, vamos ver o que a gente vai achando, ó. Por aqui tem gravel, o gravel é bom pra fazer cimento, né, mas a gente ainda não tá nessa fase de fazer cimento.
Sinceramente, eu acho que já tem um carvão pra fazer uma casa de bloco de carvão aqui. Gente, uma coisa eu sei, ó. No bioma Extreme Hills, que é montanhas extremas, acho? É. Nele, é muito fácil achar esmeralda. No bioma de mesa, é muito fácil achar ouro. Qual que é o bioma que é fácil de achar carvão? E qual que é o fácil de achar ferro? E qual que é o fácil de achar diamante? Alguém sabe? Se alguém souber, comenta no vídeo. E se você ver alguém comentando no vídeo e souber que é uma informação real, dá like no comentário da pessoa, porque eu queria saber, de verdade mesmo, não tô nem brincando. Comenta aí pra mim saber, por favor. Então, decreto essa caverna finalizada. E só chama o carvão. Ó, deixa eu pensar aqui. Pera aí, eu vou precisar de pelo menos 10. Então, pra 10 é 5. Ó, fazendo os cálculos aqui, no mínimo eu vou precisar de 60 ferros. Eu preciso de 2 packs de ferro. É, tá certo. Fiz a conta aqui rapidinho na minha cabeça. Vai ser 2 packs de ferro. Tá de dia já. Vem cá, Luma. Eu vou minerar em outro bioma. Esse bioma aqui eu não gostei muito do resultado, não. Vamos, Luma. Já comeu as gramas aí? Já comeu tudo? Bora então, amigo. Bom, e hoje no Cantinho dos Membros eu queria mandar um salve pro Junior DSRTK, pro Biel Gamer, pro Edson Everaldo, pro Hawks, que é membro há 3 meses. Muito obrigado. Ah, e você voltou a ser membro esses dias, que você é legal, né? Sérgio Júnior, pro Mayer, pro Bruno Correia, pro Oloco 13, pro João Fi, pro Jonas Star, pro César Augusto, pro Freak Gamer, que é membro há 3 meses, valeu, mano, e pro TF Gamer. Muito obrigado a todo mundo que é membro, e se você não é membro, vira membro aí, pô, é só desconto, te ajuda muito o canal, de verdade. E já na parte dos inscritos, eu queria mandar salve pro Animador, que veio pelo Fabrício Gamer, pro TPPzinho, que veio pelo Hashishimelab, pro Luizinho, que veio pelo Pedro Martins, pro Laser Gamer, que veio pelo Matheus, pro Tiaguinho, que veio pelo Uri Pequeno, acho que é assim, pro Gerando Clips, que veio pelo 1, 2, 3, fofo. Muito obrigado a todo mundo que tá mandando o canal pra algum amigo. Isso me ajuda demais. Lembrando que se a gente pegar 1000 inscritos em um dia, eu vou fazer 2 vídeos. E que também nesse sábado às 11 horas vai ter live, beleza? Então, ó, virem membro aí pra me ajudar muito se quiserem. E tem coisas essas também pra quem é membro. E se você quiser aparecer no livro aqui, também pode mandar o canal pra algum amigo, beleza? Achei aqui uma ravina e uma vila. Então eu posso deixar o Luma num lugar seguro. Eu vou deixar ele junto aqui com os caras da plantação. Ô, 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 tudo bom? Cuida do Luma pra mim? Valeu, é nóis. Cuida do cara que tá cuidando do Luma pra mim? Hein? Cuida. É nóis. Luma, eles vão cuidar de você. Força, mano. Senhor é um golem. Aí você não vai proteger ninguém, né, mano? Vem pra cá, vem fazer a proteção da vila. Faz seu trabalho, Aaron. Você tem que deixar, você tem que proteger a vila pro Luma tá protegido, mano. Vai, trabalha, Aaron. Golem. Vai, não vacila, não. Ah, agora você falou na minha língua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tipo, não é 1 milhão. Mas, ô, já, né? Já é um avanço. Nossa, que ravina estreita, né? Não, mas é bom que a gente finalmente tá achando alguma coisa assim, tipo uma ravininha. Por causa que aquelas cavernas não tava tendo nada. Tava impossível achar alguma coisa naquelas cavernas. Agora, pelo menos, a gente tá achando nossos carvãozinhos, como se já não tivesse antes. Tá conseguindo achar nossos ferros aqui. Aqui, ó, esse bioma aqui é bom. Que bioma que é esse? Deserto até que é legal, então, pra ferro, ó. Vamos saber. Eu tenho pedra? Tenho pedra. Vamos subir aqui, então. Bom, vamos pegar muito ferro aqui. E se eu conseguir chegar a 2 packs, eu posso finalmente voltar pra casa com o Luma e fazer as nossas coisas. Isso vai ser bem legal, por causa que faz muito tempo que eu quero fazer. Não, vocês não têm a noção. Faz 3 episódios que eu quero fazer a minha fornalha industrial. Só que não dá, porque toda hora acontece alguma coisa. Primeiro minha casa vira outra casa, depois minha casa fica cheia de bloco. Não sei, ó. Não dá, eu não entendo o que tá acontecendo aqui nessa vila. Mas não vou mentir, não. Eu tô gostando muito de Minecraft Irmandade. Tipo, as views do canal aumentou bastante. Tipo, antes eu pegava 20 mil por vídeo, agora eu tô pegando quase 30. Quase todos os vídeos. Na real, todos os vídeos eu tô pegando 30. E, tipo, isso é bem legal. Só que não é por isso que eu tô gostando. Tipo, isso ajuda bastante eu a gostar, obviamente, né? Porque é meu canal, meu trabalho. Eu fico feliz de ver crescendo. Mas é porque é muito legal jogar Minecraft, tipo, Survivor. Daí do nada entrar na minha casa, tipo, uma surpresa. Ou, tipo, eu sair pra dormir ou pra mandar o vídeo pro editor. E quando eu voltar, tem uma casa nova ali do lado. Isso é, tipo, é uma experiência única. Se você tem um grupo de amigos que joga Minecraft, tentem jogar juntos. É bem legal, é sério. Tipo, faz uma diferença incrível. Mas se você não tem, mano, não se preocupa aqui, ó, mano. Que vocês estão comigo aqui, bolinhos estão no meu coração. E se eu tô jogando, vocês estão jogando, beleza? Vocês estão comigo aqui em tudo, então a gente tá jogando junto. Opa, mas olha aqui, ó, deixa eu passar. E é bom que, ó, a gente tá conversando aqui, ó. E já passou de um pack de ferro, porque, ó, tem ferro aqui na minha hotbar aparecendo, né? Porque esse pack encheu, então isso é bom, né, gente? Essa ravina foi até que legal, mas ela não tinha muita coisa. Eu acho que a gente explorou tudo que a gente podia explorar nela, então acho que é uma boa a gente sair já, né? Vamos lá pegar nosso Lumitas e vamos vazar daqui. Acho que é a melhor ideia do momento. Cadê? Olha cá. Cadê o mano aqui que eu dou do Luma? Era o mano que trocava os bagulho. Não foi você. Não foi você. Acho que foi você aqui. Oi. Obrigado por cuidar do Luma. Toma um biscoito do Delete. E você foi o cara que ajudou a cuidar do cara que cuida do Luma. Também toma um biscoito do Delete. Ele fez com muito carinho. Tá bem legal. Então, isso aí, mano. Eu acho que eu sou o único do pessoa que joga Minecraft e conversa com os villagers, né, mano? Tá. A gente falta um pouquinho ferro agora. Se a gente tiver mais uma caverninha, acho que a gente consegue tudo que a gente precisa. Isso vai ser bom. Porque eu quero fazer minha fornalha logo. Eu quero muito fazer minha fornalha industrial. Vocês não têm noção. Fica aí, Luma. Vou deixar esse... Opa, ferro? Ah, teve bastante, tá bom, já teve 8. Tá, será que tem mais coisa aqui nessa caverna? Ou só tem esse cantinho aqui? Porque eu não explorei ela muito bem. Eu vim na lava aqui, eu fiquei curioso com a lava e já vim fuxicar aqui. Agora, ó, esqueleto aqui, ó. Meu Deus, sai. Come. Ferro. Ali tem carvão só. Ali em cima eu não vou buscar o carvão, porque... Já
tem quase meio pack. Então a gente tem um pack 31. Estamos chegando perto da nossa meta, galera. Também provavelmente eu devo ter algum ferro em casa. Eu tenho que olhar na hora lá. Mas como eu nunca minero ferro, não deve ter grande coisa. Tipo, se tiver, sei lá, 20 é muito. Mas é bom que a gente tá pegando carvão também. Talvez eu tenha que pegar madeira. Daí essa XP que eu tô pegando aqui, eu aproveito ela e uso pra encantar um machado. Daí eu pego a madeira bem rapidinho. Ok, agora eu vou seguir pra cá, até encontrar alguma coisa legal. E daí a gente pode minerar um pouco mais. Acho que é isso. Ó, achamos outra vila. Essa vila aqui tá bastante distante. Tô no menos 3 mil. Eu acho que a gente não explorou ela. Eu vou chegar nela aqui, vou dormir e vamos ver no que dá. Nossa, a primeira marcação que a gente fez foi no menos 800. Tá, vamos salvar a vila, não vamos deixar ninguém morrer. Tem mais nenhum zumbi aqui? Ó, nossa, o golem tá tudo machucado. Tadinho. Você fez um bom trabalho, amigo. Toma aqui um biscoito do Delete. Tá, vamos dar uma explorada aqui, vejo se tem alguma coisa interessante. Ah, por falar nisso, gente, aqui na descrição tem o Discord do canal. E nele vocês podem conversar com outros inscritos. E tá acontecendo uma coisa bem legal. É que tem dois inscritos que sempre que acontece alguma coisa aqui na Irmandade, eles vão lá e fazem um desenho. Tipo, quando eu fiz um estábulo e coloquei pra vender, eles desenharam, tipo, eu com terninho falando que tem uma imobiliária pro pessoal comprar casas, coisas assim. Tipo, ah, eu não sei explicar direito, mas entra lá, é bem legal conversar. Se você se divertir muito, vai ter muito amigo. Ainda mais nessa época de ficar em casa, é bom que vocês fazem amigos novos aí, jogam Minecraft com a galera aí. É legal, é legal. Tá, link na descrição. Tá, acho que já tá bom de explorar essa vila aqui. Vamos voltar pra nossa mineração, que a gente tem que acabar isso logo. Não vai começar a me encher o saco. Caraca, cavernona é diferente. Por enquanto eu não vou pegar os carvão não, vou focar no ferro aqui. Nossa, mas se eu tenho um ferro e acaba? Eu consegui chegar a 40 ferros aqui, já tá bom, que o resto eu sei que eu tenho em casa. Pegar só mais 3zinho, daí tá safe, galera. Aqui, eu não vou resistir, o carvão que tá muito perto. O que é isso aqui? Por que tem tanta teia aqui? Achamos uma mina abandonada. Caraca, qual é a chance de a gente achar uma mina abandonada com ravina? Tá, aqui eu tenho certeza que a gente vai achar tudo que a gente tá procurando. Bom, vamos pegar ouro aqui, que eu sei que o Apu tá fazendo coisa de trilho, então ele vai querer ouro daqui a um tempo. Aqui tem ferro, será? Nossa, olha que bonita essa estrutura aqui. Parece que, tipo, foi feita assim, né? Olha, eu gostei, não vou mentir, não. Que boa. Finalmente tô achando ferro, mais 4 completo 2 packs. Caraca. Tá, vou pegar aqueles ali e vou parar. Porque sabe como que funciona, né? Se você tá minerando e acabou a tocha, significa que você já minerou o suficiente. Vou dar um bizuzinho aqui, porque aqui tem uma cara de lugar que vai ter diamante. Tá bom, eu não sei se tá de dia ou tá de noite, mas eu sei que o Luma tá lá fora e ele pode estar em perigo. Então vamos pra casa, vamos pegar nosso cavalinho e vamos chegar aí. Como? Daquele jeito. Ó, os bichos como vem, ó. O problema do biscoito é que ele deixa que foi muito rápido, né? Mas eu vou usar todos, porque foi um presente do meu amigo Dolete. Então eu vou usar todos, vou usar todos, vou usar todos. Hora de voltar pra casa, amigo. É pra cá. Ah, estamos no menos 3 mil, vai demorar um pouco. Eu acho que foi uma mineração bem legal, rendeu tudo que a gente precisa. E agora a gente vai fazer a nossa fornalha industrial. Então, ó, o gole ali ferido. Acho que nada mais do que justo de vocês ganharem mais um cantinho dos inscritos pra vocês terem mais uma chance de receberem um salve. E lembrando que todo dia que eu vou gravar um vídeo, a mozão, a minha vidinha, ela vai lá, abre o vídeo, vai nos comentários e pega quem tá mandando o canal pros amigos. Então, tipo, todo vídeo você tem uma chance de participar. Agora que tendo duas nesse caso, que eu tô colocando dois nesse vídeo. Então continua mandando o canal pra algum amigo e comentando, tá bom? Não é todo vídeo que eu vou fazer dois cantinhos dos inscritos e dos membros, mas hoje eu vou fazer porque eu tô com o coração bom. Brincadeira, porque tá tendo tempo mesmo. Então é isso aí, galera. Vamos voltar pra lá com uma timelapse e cantinho. E hoje no cantinho dos membros, eu quero começar com um salve muito especial. Na real, minha vidinha que vai começar. Um salve pro Miau BR, que é membro Esmeralda. Muito obrigado, Miau, do fundo do coração, ajuda muito. Enfim, se alguém quiser virar um membrão aí Esmeralda, ó, é Nederito também, hein, ó. Que veio meu aniversário, hein? Ó, cadê meus presentes, galera? Bom, eu também queria mandar um salve pro Gabriel Oliveira, pro AK Sharker, pro Soven, pro El Nando, pro Biel Salerno, pro Coach Gamer, pro Luiz Pires, pro Clemi Pro, pro XXJuca29XX Games, pro Dark Namikaze, pro Bruno HD Gamer e pra Aline Rodrigues. Muito obrigado a todo mundo que é membro do fundo do coração. Não esqueçam de olhar a comunidade do canal, que sempre tem posts exclusivos pra vocês, com prints do jogando, contando sobre os vídeos, etc. E também às vezes tem live exclusiva. Enfim, pra virar membro é só desconto e me ajuda muito, ok? E já na parte dos inscritos, eu queria mandar um salve pro Shara, que veio pelo Cameron Pen, pro R Yungulando, que veio pelo Ian, pro Shake Games, que veio pelo PKB, que é o Perkin BR, pro Doguinho Russo, que veio pelo FerryMoney07, pra Daniela, que veio pelo Yuri, que é o filho dela, por sinal. Muito obrigado por compartilhar pra mamãe. Enfim, e pro Ed Valim, que veio pelo Hugo. Muito obrigado a todo mundo que tá compartilhando o canal. E lembrando que a gente ganhar 1000 inscritos em um dia, eu vou fazer 2 vídeos e a gente já ganha muito inscritos por dia. Então é facinho, é só você mandar pra algum amigo, beleza? Falar pra ele comentar que veio por você também pra ganhar o salve. Esse sábado, às 11 horas, vai ter uma live junto com a minha vida. Então passem no canal, ativem o sininho e botem o despertador, beleza? Pronto, passou um tempinho legal, cheguei em casa aqui. E olha, tô com quase 30 níveis de XP, que legal. Ó, tem muito carvão, deixa eu fazer em bloco pra vocês verem. Deu um pack 22 blocos de carvão e sobrou mais 6. Já os ferros, eu tenho 2 pack 10 e 10 ouros. Ok, vamos abrir meu cofre aqui. Que aqui eu tenho essas fornalhas aqui, ó, esses alto forno. Colocar 2 blocos, acho que é o suficiente aqui. E 2 blocos aqui também acho que é o suficiente. É, vou deixar assim, tá, agora ele vai começar a esquentar. Enquanto isso, deixa eu guardar esses outros itens aqui, que eu tenho que fazer mais coisa. Na real, eu vou pegar esse pouquinho de pedra aqui, esse carvão aqui.
Eu tenho pedra, eu tenho que ter pedra em algum baú aqui. Ah, não, eu tenho pedra lisa, nem vai precisar. Eu vou pegar um pouco de pedra lisa aqui, um pouco de madeira pra fazer graveto. Graveto tem aqui já, então não vai precisar. Eu tenho que pegar redstone e fazer algumas tochas. 16 acho que é o suficiente. Quantas que eu possa precisar? Eu posso precisar de repetidor. Vou fazer 8 e agora comparador. Faz como comparador? Eu preciso de mais tochas, quartzo. Eu deixei meus quartzos na minha outra casa. Na real, o Delete deixou, porque ele buscou pra mim. Foi bem legal da parte dele. O Delete tá bem legal nessa série, né, gente? Vou fazer um presente pro Delete. Ah, não, já falei isso, né? Vou fazer então mesmo. Agora é certeza. Tá, vamos craftar aqui mesmo, vai. Eu acho que 5 pode ser o suficiente. Eu não vou ficar gastando tempo fazendo muito comparador. Bom, 6 baús. Isso não vai ser nem perto do suficiente. Vou lá pegar mais madeira e fazer. E por enquanto não vou fazer isso, não. Enquanto tá esquentando, vamos começar a pensar o nosso circuito. Eu acredito. Deixa eu botar. Eu vou botar bastante tocha aqui, só pra. Eu não tô com tocha mais. Tá, eu vou buscar a tocha. Vou espalhar a tocha aqui e a gente vai começar a cavar o lugar do circuito aqui pra fazer tudo. Calma. Passou um tempinho aqui e esquentou tudo? Esquentou tudo. Que ótimo. Pega aqui, pega aqui. E eu cheguei no nível 30. Que ótimo também, né? Tinha mais nada esquentando? Não? Beleza. Tá. O que eu preciso fazer agora é muito funil. Então, deixa eu pegar mais madeira. Deixa eu ver se tem um baú antes, né? Cadê os baús aqui? Baú 12. É, acho que vai faltar mais aqui, né? Tá. Agora funil. Deu pra fazer 20 funis. Não vai ser nem perto do que eu preciso. Ó, eu preciso de 15, 30, 60. Eu preciso de 75 funis. Eu não sei se eu tenho o suficiente aqui. Tô pegando todo o meu estoque de ferro aqui pra ver se eu tenho. Tá. Vamos na sorte aqui, gente. Meu Deus, tomara que dê. Eu tenho mais madeira em algum lugar? Madeira, madeira, madeira. Vai ser mais difícil do que eu imaginava, gente. Meu Deus. Mais 17. Toma aqui. Toma aqui. Faz mais aqui. Mais 7 só. Não, tem que fazer mais. Tá, mais 25. Faz aqui também. Acabou os ferros. 51 de 75. É uma parte do caminho andado. Vamos lá do meu cofre e ver se tem mais ferro. Pegar os ferros daqui também da minha lojinha. Boa, esses 5 ferros aqui já dá pra fazer um funil já. Faz uma diferença incrível, por mais que não pareça. Aliás, pronto, já temos tocha de novo. Nada aqui, nada aqui. E aqui não tem ferro. Eu minerei muito ferro, não achei que ia faltar. Tipo, teoricamente, já dá pra fazer com a quantidade que a gente tem. É que eu queria fazer com o número máximo possível, mas dá pra fazer com o que a gente tem aqui já. Eu vou fazer assim e depois eu expando. Acho que é uma ideia boa. Tá, a gente já tem tudo que a gente precisa no nosso inventário. Então, vamos começar a organizar as coisas. O que eu preciso pra isso é um baú. Pagamentos, que vai ser aqui. A pessoa vai pagar aqui, beleza. E aqui em cima também vai ter o livrinho das regras. Aqui, eu quero um baú pra pessoa pôr o combustível. Aqui, eu quero um baú pra pessoa pôr o minério. E aqui, eu quero que saia o resultado. Não, mas vai ficar confuso, né? Deixa eu pensar, calma. E aqui vai ser o resultado. Ué, assim tá bom. Daí é o que eu posso pôr coisa pra vender. Tipo, vender carvão, aqui vender, sei lá. Vai ser bom. Outra coisa que eu preciso é o seguinte. Cavar o espaço da farm. Vamos começar a cavar aqui. Vou cavar essa distância aqui do chão. Não, mais um bloco do chão aqui. Só pra gente não ter nenhum problema com buraco. Tá, vamos cavar 15 pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Perfeito. 6 e 17. Só por garantia. Pronto, tá começando aí. Deixa eu pôr um barril aqui, que eu tô um pouco cheio, né? Tá, agora o que eu preciso não é muita coisa não, sinceramente. Eu preciso de fornalhas. Haja fornalhas. Boa, 15 fornalhas é o número ideal pra gente nesse momento. E vamos espalhar elas aqui. Bom, vamos começar com os funis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá, fornalhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Funis pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora virados pra cá. Boa. E agora a parte que fica triste, porque eu tenho que colocar funil aqui, só que vai faltar. Agora eu tenho que espalhar mais funil pra cá, mais uma... Pera, precisa de mais... Falta alguns funis. Tá, eu vou esquentar esse céu aqui, fazer mais funil, mas antes eu vou sair, porque eu tenho que soltar o vídeo de hoje pra vocês, então. Daqui a pouquinho eu volto, ó. Sapo do Isanobi, maior. Cavei aqui, fiz algumas coisinhas e achei mais ferro nos baús de casa. Eu aproveitei, tô esquentando aqui os ferros, daí daqui a pouco eu pego aqui. É, tá vindo aqui já. Bom, os que for vindo, eu já vou começar a fazer os nossos funis. O problema é que vai faltar, vai precisar de muito funil. Falta, ó, tudo isso aqui, mais uma linha em cima. Mas não tem problema não, vai demorar um pouquinho, mas vem uma hora. E assim vai indo. Bom, enquanto vai esquentando aqui, eu vou continuar fazendo o sistema de redstone. E os biscoitos que o Delete fez tá acabando já, infelizmente. Aqui eu tenho que colocar, ó, pra quem quiser fazer, é bem fácil.
falar assim, ó. Na linha de cima, quando os funis estiver virado pra cá, você bota aqui um comparador. Você coloca o comparador aqui no último funil viradinho pro lado que não tiver fornalha. Aqui você bota uma tocha. E aqui você bota um repetidor. Bem simples, né? Daí aqui você quebra tudo e passa uma linha de redstone. No total, no meu jeito, vai dar 15. Daí no seu, se você for fazer maior que 15, daí eu não sei arrumar não. Mas daí você faz seus pulos de redstone aí, né? Mas assim já tá ótimo, que ele vai energizar tudo. Então vai funcionar pro que eu quero. Só toma cuidado pra caso caia pedra, porque se cair pedra pode entupir o negócio. Não pode deixar cair nada. Já foi bastante ferro aqui? Nossa, já foi bastante. Beleza. E ó, essa parte aqui já tá pronta. Agora aqui vai ser onde que eu vou colocar o baú, onde que vai vir os carvões. E aqui vai ser o dos minérios. Aí aqui a gente vai botar um bloco. Vai colocar um comparador. Vai botar uma tocha aqui. Vou botar um bloquinho aqui. Um repetidor. E agora é a parte fácil do circuito. A gente vem espalhando aqui bloco. E novamente redstone aqui. Mas vai acabar mais redstone e vou ter que sair buscar mais. Mas antes de sair buscar mais, eu vou colocando os funis que eu tenho. Agora eu tenho que ir lá, pegar madeira e redstone pra fazer o que falta. Pronto, deu pra fazer 17 baús. Acredito que não vou precisar fazer isso mesmo. E vai faltar ferro de novo. Mas não tem problema, que agora as coisas já estão andando bem. Então agora é mais facinho de fazer as coisas. Não se preocupem. Vem aqui bem de boinha. Bota os funis aqui. Puxa redstone até o final. E não tem mais nenhum pra mim? Não. Então é o seguinte, eu vou sair lá e vou buscar mais ferro, daí eu volto. Agora não vou mostrar pegando ferro porque não vale a pena. Pronto, agora, ó, pra mostrar pra vocês como já tá funcionando, acredito eu. Ah, não vai funcionar ainda, né? Vai funcionar daqui em diante, quer ver? Se eu pôr 27 carvões aqui, é pra funcionar. E se eu pôr todos os ferros aqui também, é pra funcionar. Não tenho certeza, vamos verificar. É porque não tá pronto o sistema, tem que fazer aqui na gambiarra, né? Ah, tá funcionando, ó. Tá, mas a gente precisa do resto dos funis pra terminar de fazer isso daqui direitinho, porque a gente não pode fazer uma loja ruim, né? Senão nossos clientes não vão querer as coisas aqui, não. Deixa eu ver, já tá vindo aqui. Agora é rápido, né? Mais dois funis. Falta pouco. Pronto. Essa parte aqui já tá pronta. Agora é o seguinte. Os itens, tipo, combustível, vai sair daqui. Onde que tá o baú do combustível? Vai ser aquele de lá, né? Aqui vai ser o baú do combustível, se não me engano. É, aqui é o baú do combustível. Beleza. Então tem que pegar esse daqui tudo. Fazer mais funil. E descer aqui, ó. Pera aí, tem que botar um bloco aqui. Tá, acabou minhas coisas. Vou ter que minerar ferro mais uma vez? Oh, Deus. Será que o Delete tem pra emprestar? Tá, pegar ferro é uma coisa chata, gente. Meu Deus. Vamos lá de novo. Eu sei que tem uma ravina aqui perto. Vou a pé mesmo. Tá, então, se eu botar todos os ferros aqui, vou botar até esses carvãozinhos aqui. Agora, ourinho ali, aliás, e vou botar os carvões aqui. Se tudo der certo, vai tudo começar a esquentar bem rápido. É, ó, funciona todas. Por algum motivo, até no meu mundo de teste é assim. E sempre tem uma fornalha que não vai acender. A escolhida da vez é essa, ó, mas outra vez ela foi. Mas sempre vai ter uma que não quer acender. Mas a gente ignora ela, mas esse combustível eu coloquei outra hora. Então ela não cai combustível e não cai item. Então, tipo, não perde nada. Só não funciona ela. Mas é bom que agora tem 15 fornalhas trabalhando ao mesmo tempo. Agora vai ser rápido o negócio. Ó, já tem meio pack aqui. Tá. Enquanto isso, eu vou pegando as madeiras que falta. E daí eu já volto e termino tudo. Ainda bem que tá dando certo, tô feliz com isso. Pronto, terminei de pegar as madeiras aqui. Agora vamos começar a fazer aqui o resto do sistema. E eu ainda tô pensando seriamente em mudar essa construção de lugar, porque ela tá muito grande pra ficar no centro da vila. Mas não sei, provavelmente quando esse vídeo vai sair eu já vou ter decidido, então nem precisa comentar isso. Acho muito bom pra fazer, né? Pegar só 10, acho que tá bom. Fazer funil. Agora, se tudo der certo, eu boto um funil aqui, um funil aqui e um funil aqui. Eita, isso é um problema. Tá, aqui tá pegando. Agora tem que puxar o funil daqui. Aqui, faltou dois. Tá, ó, é o seguinte, agora é uma parte meio chata, então eu não quero perder tempo não. Eu vou pegar dois funil, vou ligar aqui e vou fazer um sistema com ejetor para os itens subir até ali. Vai dar trabalho, mas eu vou conseguir. Bom, mostro para vocês quando estiver pronto. Eu vou organizar o meu inventário, as coisas e tal. Então isso aí, até depois, gente. Gente, terminei. Depois de muito tempo, fiz um sisteminha de elevador, então tive que cavar mais para baixo, pegar mais funil. Foi chato, muito chato. Então eu nem coloquei no vídeo, eu só fiz e pronto. E ó, o Delete tá no servidor, daí ele mandou um: oi, o que você tá fazendo? Eu falei: como consigo o seu remendo? Eu falei: não tenho remendo, vem cá. Daí ele vai entrar na call aqui, vamos mostrar pra ele tudo e vamos entregar o presente dele. Mas antes, deixa o like no vídeo. E ó, quem tá gostando aqui, eu quero ver todo mundo se inscrevendo, beleza? Delete! Se inscrevendo aí, gurizada, se inscrevendo. Isso aí. Gostei do presente, só que já acabou, acredita? Ah, acabou tudo? Mano, a fome desce muito rápido, mas eu gostei. Eu tenho um presente pra você em troca. Não é algo de comer e não é algo físico, mas você vai gostar. Como agradecimento, no dia de hoje, ó, gente, esse vídeo tá sendo gravado no dia 25. Você tem até meia-noite pra usar tudo de graça. Tanto a minha loja de encantos, só os lápis azuis não, né? Tipo, você pode encantar sem pagar. E quanto o meu mais novo negócio, que por sinal é bem baratinho, venha ver. Cadê? Deixa eu ver. Você fez loja? Sim, você chegou bem na hora de eu mostrar pro pessoal do vídeo. Tá pronto. Ah, é o que aqui? A farm de quê? Aqui é a fornalha industrial. Oxe, você fez debaixo da terra? Sim, não quebra, é uma bagunça horrível, é muito triste. Ah, que eu achei que você ia fazer aqui assim, ia ficar cheio de circuito, velho. Nossa, ficou muito perfeito não, aqui. Não, eu queria deixar um bagulho básico. Eu quero diminuir a construção, ficou grande demais pra falar nisso. Você me ajuda depois? Eu achei que ia precisar de tudo, mas não precisou, ficou grande demais, né? Não tem o que fazer aqui, não. É, porque, tipo assim, como você fez essa construção grande, eu achei que você ia fazer uma mega farmzona ali dentro, né? Aí o cara vai lá e fez um bagulho escondido debaixo da terra. Quando eu fiz a construção, eu achei que ia ser gigante, mas no final não foi.
São 15 fornalhas. Cada fornalha, aspas, usa... Foi mais de 75 funis. Então é 75 vezes 5. É muito ferro. Foi muito tempo. Ó, toma aqui. Pera aí, posso usar aqui? Não, pera. Não coloca, não coloca. Tem um livrinho ali. Vai, leva em volta. Tá muito fácil, o livro. Como tá que usa? Coloca os itens no baú e espera. É, e então, o carvão tá de graça dessa vez, hein? Vai. Fornalha industrial. Vai LGGJ. Instruções, leia. A minério igual onde coloca suas coisas. Carvão igual onde coloca o carvão. Nossa, bem, bem intuitivo as coisas. Barra aonde pega o resultado. Preço. Vamos ver os preços aqui, que é o mais importante. Uma barra de ferro por uso. Ah, tá. Mas espera aí, eu pago uma barra de ferro, posso assar um pack, por exemplo. Não, você pode assar um baú inteiro aqui. Você pode encher esse baú e assar. Ah, que doideira. Então é baratinho. É porque, tipo, eu já precisava desse item. Só que eu falei, ah, vou fazer pra todo mundo. Só que eu gastei muito ferro. Daí, tipo, todo mundo que usar uma vez der pelo menos um ferro já ajuda, tá ligado? Daí paga aqui, bem baratinho, né? Mas ó, então. Então coloca o minério aqui? No minério, tu bota o minério aqui, ó. Ó, que simples. Ah, é aqui. Ó, o minério. Minério, tu bota o minério. Daí no carvão, tu bota o carvão. E aqui, tu pega o resultado. Daí tem uma pedra que eu esquentei. E já começa a chegar. Bem rápido, cara. A única coisa que a gente precisa arrumar aqui mesmo é a construção, porque é um negócio que ficou perfeito, velho. Ó, ficou bem. Então, e ó, aqui, ó, já tá chegando os seus ferros aí, ó. Poxa, eu peguei um ferro aqui dropado no chão. É, então, se tu ficar aí no cantinho, tu vai sequestrar os itens, porque o negócio tá vindo com água, né? Aqui em cima. Ah, entendi. Então você tem que ficar aqui atrás, mas é segredo, ninguém conta, tá bom? E ó, já tá chegando, daqui a pouco chega tudo e é bem rapidinho. Mas e aí, gostou? Gostei, velho. Ficou bem forte, ficou bem da hora isso aqui, velho. Vai me ajudar então a fazer o negócio aqui? Ah, depois arrumar. Mas o quê? Quebrar a casa aqui e fazer reforma? É, eu queria fazer uma estradinha aqui também, ia ser bem legal, né? Olha, como você deixou eu usar os bagulho de graça ali por enquanto, eu ajudo. Eu também tenho que te contar uma coisa. Eu tenho 30 níveis de XP. Eu vou farmar até 1000. Não vai conseguir, velho. Eu vou. Quero ver então. Delete, vem cá. Já tá ficando de noite, acho que já esquentou tudo aqui, porque o negócio é rápido. Abre aqui. Cadê? Então, acho que não foi não. Você fez um teste da máquina? Então é o seguinte, ó. A fornalha funciona. Eu vou ter que arrumar o resto do circuito, mas isso já vai estar arrumado no próximo episódio. Agora o Delete vai lá cuidar da vida dele que eu tô arrumando aqui, leva os merda dele, e é isso. Ó, até meia-noite você pode usar tudo de graça, vai estar arrumado. E daqui a pouquinho, quando você for gravar seu vídeo, eu vou deixar você me matar e pegar meu nível de XP pra você, porque eu quero estar zerado pro próximo vídeo, beleza? Então é isso, espero ter gostado. É nóis, falou e... Opa!